¿Para qué? Para adorarse al nombre, el bien escolhido. ¿Para qué? Para exaltar o seu nome. É com a minha voz que eu digo que ele é grande. Se você gostar é glória, e se não gostar é glória ao mestre da Galileia. Glória também. Deixa eu te fazer uma pergunta. Que de você é que só dá glória a Jesus quando tudo não está bem? E cheio de vitória, canta forte. Eu vou dar glória na prova. Manda a mão assim, ó. Eu vou dar glória na prova. Eu vou dar glória na prova. Dou glória, dou glória. E Deus me dá vitória. Aqui não, assim não.